Presta atenção, presta atenção, gente. A euforia é bom, mas presta atenção também. Eu encontrei um amigo meu hoje, e a gente era do mundo, e eu ainda falei assim pra ele: fala, vamos lá, igreja. Daí ele olhou assim pra mim e falou assim: presta atenção aqui, gente. Amém ou não? Quero que você olhe pra todo mundo aí, amém ou não? Amém ou não? Tá prestando atenção, amém ou não? Então, gente, espero que vocês conheçam. Ele ainda falou assim: mas, cara, será que ainda consigo mudar?